É, meu amigo, estamos aqui no Boteco Canto 52. Aqui não tem cerveja, não tem tiragosto, não tem bebida, não tem nada. Só tem o coco aqui pra tomar água de coco. O resto a gente faz, né? É. Filma agora a mesa. Agora a mesa agora, aqui, ó. Ney. Isso, como é que tá? Tranquilo? Tudo na paz? Olha a mesa aqui. Eita, isso aqui é o quê? Pastel, hein? Pastel. Pastel, caldinho. Caldinho. Laranja. Só tem uma caixa ali, outra aqui. Essa aqui. Só não falta. Isso aqui é o coração de Ney, ó. Muito mais. Coisa boa. Agora vou. Ó, o Vitor Ramalho vai dar a sua palavra agora para inicial, viu? Aqui no Boteco Canto 52, o Coronel Barata, Jardim 13 de Maio. Tô todo dia aqui agora, tô aposentado. Todo dia tô aqui tomando cerveja. Bem geladinha. E o cachorro que tá aqui presto? Tem tudo de bom aqui, meu amigo. Mas rapaz, domingo vocês estiveram aqui, teve um prato aqui que eu fiquei com água na boca, não estava aqui não, domingo aqui. Era né? Carne só com fritas. Carne só frita aqui. Tava tu e quem? Dedé? Eu, Dedé, Ney. Não, tava não. Tava não? Tava. Vocês filmaram quando já estava aqui, botou o prato dele em casa. Tá beleza. Ei, agora eu vou filmar aqui Dubai aqui, ó. Dubai, ó. Esse pé de coco aqui, ó. Ei! Eita, rapaz, que maravilha, viu? Aqui no Jardim 13 de Maio só tem esse boteco aqui, viu? Boteco Canto 52, Jardim 13 de Maio, uma pessoa, Paraíba, Brasil. Eita, ela tá vendo, você tá direto também, tá lá tudo aí, tá? E aí, é show, papai! É show, papai!